Um cabo de espada de ouro, cravejado de joias. Isso pertenceu a um nobre bizantino. A lâmina em si foi quebrada na base. Será que foi em batalha? Qualquer um que receber esta mensagem, eu estarei morto em breve. E comigo, todo o conhecimento sobre este lugar. Escapar, para nós, nunca foi uma opção. Embarcamos no trem e nos preparamos para a longa jornada, mas descobrimos que algumas milhas depois da montanha, os trilhos que foram construídos com o sangue de tantos mortos simplesmente desapareceram. A população nativa tem desfeito a estrada de ferro há meses, isolando este lugar intencionalmente para prepararem seu ataque. E assim como as preciosas ruínas deles, em breve, eu serei tomado pela neve e esquecido.
Não sou forte o suficiente. Não sou forte o suficiente. Conseguir derrubar o guindaste deve ser o suficiente para arrombar a porta. Certo, deve funcionar. Ugh!
seu nome? Do povo dele dos desertos da Síria. Eles se assentaram em um vale escondido e construíram uma grande cidade. Kitej. Para proteger a cidade e seu povo, o profeta criou um exército de guerreiros. Mas o que isso mostra? Eles não estão segurando a fonte divina. É outra coisa, alguma coisa, mas o quê? E seus guerreiros forjaram para ele um atlas, para que o profeta sempre lembrasse de sua cidade e seus segredos. O mapa da cidade. Ele deve mostrar o caminho para a fonte divina. É incrível que esse lugar ainda esteja de pé. Mesmo danificada, a arte é impressionante. Thank you.
incrível que esse lugar ainda esteja de pé. Daí. Calma. Calma. Você sabe que eu não sou parte da Trindade. Por que eu deveria acreditar nisso? Eu escapei com um de vocês. Um homem chamado Jacob. Onde ele está agora? Nós estávamos juntos, mas nos separamos nas minas. Ela o matou! Não! Não, não, não! Jacob nunca confiaria numa forasteira. Por favor, escutem. Eu não sou inimiga. Eu avisei. Você deveria ter ido embora. Sofia! Chega! Pai! Pensei que tivesse te perdido. Que bom que conseguiu sair de lá. Perdoe a Sofia, ela é cuidadosa. No lugar dela, eu faria o mesmo. O que você descobriu? A Trindade está vindo com força. Precisamos nos preparar. E ela? Ela é uma amiga. Dei a minha palavra de que ninguém faria mal a ela. Essas ruínas. Estamos perto da cidade perdida do profeta. Venha. Não temos muito tempo. Preparem os estoques de armas e defendam as ameias. Agora! Eles estarão aqui em breve. E estão em maioria. As crianças e idosos são vulneráveis. Vai. Leve-os para as catacumbas. Acenda as fogueiras. O vale tem que ser alertado. Incrível. Sofia, reúna nossos guerreiros e me encontre na Vila Alta. Não suma outra vez, pai. Temos muito a fazer. Se tivéssemos mais tempo. Até mais. Eu farei o que puder para ajudar. Thank you.
Este vaso deve ter sido lindo no passado, mas alguém fez furos nele e encheu de terra. Eles devem alertar as outras vilas do que está acontecendo. Voltem já. Vocês dois, preciso de vigias no vale. Sigam para os penhascos e observem tudo. Eu quero ser informado assim que vocês virem os helicópteros deles. Sim, claro. Se virmos alguma coisa, soaremos as cornetas. Vão com Deus. Jacob e seu povo são resistentes, tenho que admitir. A Trindade está a caminho. Eu poderia ajudá-los. E esse tal Atlas descrito no mural, se realmente for uma espécie de mapa das ruínas, eu tenho que encontrá-lo antes da Ana. Se eu não conseguir, todas essas mortes terão sido em vão. E eu não preciso de mais isso na minha consciência. Esperar que venham pelo ar. Os soviéticos fizeram o mesmo. Fiquem sob as árvores. Eles não podem acertar o que não podem ver. Eles vão nos destruir. Não. Direteiros, conhecemos esta terra melhor do que eles jamais conhecerão. Não se esqueça disso. Mas nós podemos expulsá-los, não podemos? Você estava lá quando expulsamos os soviéticos. Nosso povo precisa ouvir que podemos fazer isso de novo. Eu não achei que conseguiríamos naquela época. Levamos 10 anos. Pré-histórico de um urso. A pedra parece ter vindo do vale. Preciso de mais madeira para a fogueira. Eles usaram a maior parte. Bem, se eles quiserem mais ponteiras de flecha para a batalha, eu vou precisar de mais lenha. Eu já cortei bastante. Além disso, não sei quanto tempo mais vou. Nós podemos fazer pontas mais rápido do que ponteiras largas. Eu prometi que os manteria seguros. O que foi que eu fiz? Nós deveríamos estar preparados para isso. Sabíamos que ia acontecer. Mais um inverno difícil para o meu povo. Há mais mortes do que nascimentos agora. E conforme as estações se sucedem, os jovens se tornam inquietos. Eu os vejo olhando para o céu onde os raros aviões passam, saudosos, imaginando e desejando. Eu sei que eles ainda estão totalmente dedicados à causa, mas também percebo uma mudança chegando. O fim do nosso modo de vida está próximo. Os invasores mais recentes já estão desaparecendo da memória. Mas outros estão destinados a encontrar nosso vale novamente. E estamos ligados ao destino deste lugar. Para o bem ou para o mal. Saudações. Não resta muito combustível no maçarico. Eu acho que consigo trazer 4 ou 5 bolas de carne.
Isso vai ser um problema. Eu arrastei o último dos cilindros da prisão soviética há alguns meses. Depois disso, você vai ter que voltar a usar o martelo e o cinzel. Incêndios ainda irrompem nos distritos exteriores. As últimas construções de madeira serão consumidas ao anoitecer. O coração da nossa cidade se foi, enterrado sob o gelo. Eu me consolo no fato de que os invasores mongóis foram mortos junto com os guerreiros do profeta que morreram para nos salvar. E o profeta? Ninguém o viu desde a manhã em que o cerco acabou. Nós precisamos da sabedoria dele mais do que nunca. Nós não temos comida suficiente para alimentar os sobreviventes. Alguns acreditam que o pior já passou, mas eu temo que não seja o caso. Oi? Vou fazer o que eu puder. Eu vou ficar sem pressa. Ai, inferno. Sinto muito, não posso te ajudar. Preciso que você... Pode fazer isso. Só preciso de mais uma dúzia. Ele está fazendo ponteiras de flecha. O máximo que puder antes de chegar. Eu prefiro ficar sem pregos. Concorda? Ei, você. Nós precisamos de ajuda, se estiver disposta. Como você encontrou este lugar? O que a trouxe aqui? A guerra está chegando. Vamos prosseguir. Ah, e ela foi embora. Estou aqui para ajudar. O que posso fazer? Estamos tentando fortificar o máximo de torres possível. A maioria delas foi severamente danificada pelas enchentes do ano passado. Os reparos estão em andamento. Mas precisamos de mais materiais do vale. Se conseguirmos consertar essas torres, elas vão nos dar uma vantagem sobre as invasoras e vão nos ajudar a alcançar os andares superiores das ruínas. Podem nos ajudar? Vou ver o que posso fazer. Obrigado. Traga-os de volta quando encontrar. Encontrou os suprimentos que precisamos? Não é o suficiente. Nós temos que nos virar. Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixe os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a torre do lago. Quando terminar, encontre-me aqui. Tem que haver mais. Mande alguém para procurar. Vou morar quem exatamente? Todos estão indo para a Vila Baixa para se prepararem. Como digo e repito, você vai ter que improvisar por enquanto. Eu nunca senti tanto medo. Esta noite, os exércitos da Horda Mongol acamparam no limite do vale, prontos para atacar o coração de Kitej. Nós temos o fogo dos alquimistas pronto para incendiar os invasores. Cada homem e mulher que puder empunhar uma arma, lutará. Nós faremos o que pudermos para apoiar os Atánatos. Mas eu nunca vi sangue ser derramado. Nenhum de nós, cidadãos, viu. Eu nunca matei ninguém, e agora que preciso, temo não ter determinação. Os soviéticos largaram tudo quando nós os expulsamos. A maior parte é lixo, mas ainda há alguns tesouros. Faz muito tempo desde a última vez que o Jacob trouxe alguém de fora pra cá. Houve uma enchente durante a tempestade. Ela derrubou algumas torres de barro. Como vai o corte? Nós devemos ter deixado o metal seco durante a chuva. Nós tivemos que usar a cobertura para consertar o telhado no passado.
isso faz sentido. Se eu seguir essas instruções... O Jacob disse que você é confiável e isso é o bastante para mim. Jacob disse que eles confiam. Nós não podemos confiar. Eu cometi um erro hoje. Um que pode levar a outros erros. Eu passei um tempo sozinho com a Alia. Algo que eu havia evitado até agora. Ela me lembra minha amada Sofia. Que eu pensei ter esquecido há muito tempo. Isso abre um talho em meu coração. Ela turva meu julgamento, mesmo quando não está presente. Eu pareço um adolescente apaixonado. E essa época ficou para trás há muito tempo. Preciso enterrar estes antigos sentimentos e me afastar do meu povo por algum tempo. E agora é isso. Se você quer ajudar, é melhor ir para a Vila Baixa. Sei que você quer ajudar, mas preciso terminar isso aqui. Exércitos precisam de comida. Jovens, vocês zombaram do aprendizado das letras. Disseram que não tinha nada a ver com a caça, mas essa é sua primeira lição. Tudo está conectado. E eu estou sempre certa. Vocês, estudantes espertos que viram a tolice da teimosia e conseguem ler isso, aqui está a sua primeira tarefa. Rastreiem, caçem e tragam para mim a pele de um dos pequenos animais do vale. Lebres podem ser encontradas em qualquer lugar, de dia ou de noite. Tanto as pequenas lebres marrons do nosso vale, quanto as lebres das neves nos picos. Os esquilos ficam nas árvores e a chuva os faz voltarem para suas tocas. E se vocês quiserem caçar ratos, procurem dentro das ruínas ou em qualquer lugar onde os mortos ainda estejam descansando. Por favor, não me tragam um rato.
Lara, sinto muito se Sofia foi pouco cortês. Eu entendo, mas fico feliz que esteja aqui para atestar por mim. Meu povo passou décadas lutando contra os forasteiros. Não é um hábito fácil de superar. Veja se pode ajudar com os preparativos. Um pouco de trabalho duro ajuda muito a gerar... confiança. Verei o que posso fazer. Chegará em breve. O dia que eu temia chegou. Não podemos mais negar. Os helicópteros que vimos na manhã de ontem representam uma nova invasão às nossas terras. Nós crescemos à sombra da luta de nossos pais. E agora, ao que parece, teremos que lutar também. Mas o dever sagrado precisa ser cumprido. Precisamos proteger a fonte da graça de Deus na Terra. Você aí... Talvez você possa nos ajudar com essas máquinas. O que posso fazer? Esses invasores têm novas ferramentas para nos ameaçar. São pequenos helicópteros pilotados por máquinas. Eles chamam de drones. As coisas não são agressivas, mas parece que elas têm câmeras do lado de dentro. Eles estão mapeando o vale e nós estamos perdendo a vantagem. Eu consegui derrubar alguns, mas com essas armas, acho que você pode fazer melhor. Pode ajudar? Aposto que posso derrubar alguns. Quanto mais, melhor. Venha falar comigo novamente quando tiver dado conta deles.
Acho que derrubei o último. Derrubou, sim. Eles podem mandar mais, mas pelo menos vamos dificultar a vida dos malditos. Agradecemos a sua ajuda. Aqui está a sua lição de hoje. Tragam-me qualquer criatura com penas. Os pássaros de nosso vale costumam voar durante o dia e aninhar à noite. Vocês já devem ter visto gaivotas e outros tipos mais longe. Esses pássaros comuns contam para a lição de hoje, mas mostram falta de ambição. Vocês, estudantes espertos que quiserem me impressionar, devem ir para as áreas mais elevadas entre o nascer e o pôr do sol. Eu ficaria impressionada com um urubu. E antes que perguntem, as galinhas nas nossas vilas foram trazidas pelos nossos ancestrais. Trazer-me uma ave domesticada do quintal da sua mãe não cumpre a tarefa. Eu deixei suprimentos perto da outra torre. Parece que você terminou essa. Sim, terminamos. Graças a você. Isso nos dará uma vantagem contra os invasores. E precisamos de todas as vantagens que conseguirmos. Devia subir nesta torre para ter uma visão melhor do nosso vale.
Saudações. Eu espero que você saiba como usar esse ar. O que foi? Em que você está atirando? Essas coisas voando pelo vale assustaram vários pássaros, mas ainda há gaivotas perto da água.
drones provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque, mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma, estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles se esvaírem. Só aí seremos vitoriosos. Por enquanto, vamos acender as fogueiras e alertar os outros do vale. Hoje, nós venceremos sobrevivendo. Juntem o máximo de munição e suprimentos que puderem. Escondam tudo nas cavernas e ruínas. Quando tiverem terminado suas tarefas, reúnam-se na Vila Alta. Entendido? Sim! Entendido! Ótimo. Agora vão. Que o profeta esteja convosco. Posso falar com você? O que posso fazer para ajudar? Precisamos de comida e abrigo para aqueles que não podem lutar. Faremos rações de emergência com carne de javali seca e cogumelos. É mais gostoso do que parece. Mas eu não vou conseguir coletar o suficiente. Se você puder rastrear e matar um porco do mato e trazer o resto dos ingredientes, talvez possamos manter todo mundo alimentado por mais um dia, pelo menos. Sim, pode deixar. Eu ficarei aguardando. E obrigada. Isso vai servir? Sim, sim. Vou começar a secar a carne, mas isso deve ser o suficiente por enquanto. Obrigada novamente, Lara. Fico feliz em ajudar.
certeza de que essa resina de pinheiros vai queimar? Você devia ter visto a última vez. Depois que acendeu. Sabemos que tipo de proteção os invasores estão vestindo. Não sei se vai ser o suficiente para ter. Mas dessa vez temos um problema. Saudações. O que posso fazer por você? Eu sei que está ocupado. A Trindade estará aqui em breve. Ainda há muito a fazer. Mas eu quero ajudar. Deixe-me provar que estou do seu lado. Me desculpe. Este não é um bom momento para nós. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não. Lara, para de pensar assim ou você vai ficar maluca. A Trindade encontraria este lugar cedo ou tarde. Pelo menos eu tenho chance de ajudar a impedi-los de chegar à fonte divina primeiro e usar... Lara, eu preciso de ajuda. Nosso povo está espalhado por todo o vale. Se acender a torre de sinalização, saberão que o perigo é iminente. Vou fazer o que puder. Depois que o fogo estiver aceso, eles saberão o que fazer.
Uma moeda de ferro com um lado cortado e entalhado como uma pequena garra. Talvez para arrancar pregos? Parece um tipo de mapa, mas eu não... consigo ler o que está escrito. Certo.
Você é a mulher que veio com Jacob. Preciso lhe pedir uma coisa. Em que posso ajudá-lo? Jacob me disse que você gosta de exploração. Há mais lugares antigos e tumbas por todo o vale. Você deve ter visto os avisos colocados para assustar as crianças. Não é superstição, esses lugares são perigosos. Mas eles também guardam algumas relíquias de nossos tempos áureos. Não só itens, como também conhecimento. Eu creio que precisamos desses conhecimentos mais do que nunca. Se eu fosse 10 anos mais jovem, iria pessoalmente. Mas agora, preciso das suas habilidades. Os batedores me disseram que você já entrou em uma das tumbas antigas. Poderia mostrar o que descobriu? É claro. Elas pertencem ao seu povo. Eu não tenho muito, mas tenho essas moedas antigas. Se ouro tem valor para você, posso lhe dar um pouco por cada segredo que encontrar. Os seguidores do profeta fugiram, mas foram atacados na Síria. Olá. Tão frio.